a Alejandra. Certo. Vou avisar a Carmen que você pode ajudá-la mais tarde. Tem uns pedidos aqui que requerem talento para pilotar. Quer dar uma olhada? Posso ajudar? Entre no bug. Conta a história no caminho. Semana passada, Ramiro estava dando uma olhada em umas coisas velhas na casa dos pais e encontrou essa foto. Ele deu pra mim e disse que eu ia gostar, mas acho que ele não sabia o que tinha nela. Colega, o que você acha que são as duas coisas mais importantes da cultura mexicana? Família e... comida? Família e arte? Família e música? Quase isso. A família e o Volkswagen Beetle. Mas aqui no México chamamos ele de Vocho. Meu bisavô Fernando foi o primeiro torresateiro. E graças a essa foto, acho que sei onde encontrá-lo. Mesmo? Vamos lá procurar. Sobre ele? Bisabuelo significa bisavô, mas na família ele é só Papa Fernando. Nunca nos conhecemos, mas dizem que somos muito parecidos. Os dois são loucos por autos. Entenda, no México, o Vocho é como um membro da família que mora na garagem. Papa Fernando amava demais aquele carro. Mas acho que o amor acabou numa estrada de lama perto daqui. Ele tirou uma última foto e deixou o carro lá. E é pra lá que vamos. Se você encontrar, posso deixá-lo funcionando. Tomara que a gente consiga salvá-lo. Vamos pras colinas. Procure um desvio. Deve ser uma estrada ou uma trilha. Fernando traria o Vocho pra cá. As tempestades são fortíssimas. Deixa só eu pegar a porta. Aqui? Está aqui, sim. Encontramos pra você, Papa Fernando. Mas olha só.
Eu nunca vi um Beatle assim. Oh, o tempo tá fechando. Não gosto da aparência das estradas daqui. Você pilota o caminhão. Beleza. Preciso colocar uma bateria nova, um monte de óleos, depois cuidar da parte elétrica, dos pneus, do interior. Vai ser difícil até pra mim. É um Beetle. Aposto que pega de primeira. Sabe, eu não ficaria surpresa. Nas estradas. Parece que a estrada está aberta. Acho que vai ser tranquilo. E o que é isso? Ah, parece ser uma obra na estrada. Consegue ver como contornar? Acho que eu dou conta disso. Você pretende fazer? Tenho muitas ideias. E é isso que torna o Volt especial. Ele não é só um carro, é um estilo de vida. Estaciona o caminhão aqui. Eu cuido do resto. O que eu disse? Encontrar carros perdidos não é magia. Precisa de sorte e esforço. E, às vezes, um drone. Colega, o trabalho mal começou. Falo com você em breve. Alexandre, lançamos um monte de eventos. Caia na estrada e mostre o que uma estrela pode fazer. Você recebe façanhas por tudo o que faz. Pensa nelas como mini desafios de corridas, proezas, exploração, tudo. Se você conseguir façanhas suficientes, podemos expandir e lançar o próximo capítulo da Aventura Horizon. Ou, caso queira fazer algo mais impulsivo, podemos pegar um estilingue direto pro Parque Hot Wheels. O que me diz? Ou, se você está procurando alguma coisa, com um pouco mais de terra, com mais sujeira, glória e rally, eu tenho exatamente o que você quer.